ahí. Olha o cara que me derrubou. Olha o cara que. O cara que eu tava esperando continuou dentro da casa. Vamos morrer tudo pra safe também. Vamos morrer tudo pra safe. O cara que me matou, o outro cara, vai morrer tudo pra safe. Que o outro matou ele. Deixa eu ver aqui, ele tá correndo. Ele tá subindo o morro. De você, subindo o morro. Eu escutei os tiros no tiro dele, hein? Ele tá em 300, em 300. Tá indo pra você. Tá indo de frente contigo. Tá indo de frente contigo em 345. Ele tá no morro, ele tá subindo. Você tá vendo um helicóptero? Perto de uma árvore? Ele acertou um cara. O camuflado foi você que derrubou? Tá me ouvindo, Curai? O camuflado foi você que derrubou? Você tá vendo, né? É ele. Dá pra você levar esse cara pra mim, mano. Ele vai pegar a camuflagem, hein? Ele pegou a camuflagem. Agora. Vem agora. Anda, minha, tu olha. Não, você vai matar esse cara, não tem boquinha. Ele já achou um cara. Só que você tirou o dinheiro, eu acho que vai morrer agora. Cara, mano. Uai, ele matou o cara, mano. Jogou demais, cara. Matou dois, mano. Aí, ele que tava do osso, velho. Jogou super show agora. Ah, mataram ele, velho. Or you see someone that you know and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Eu sei que o cara. I don't know where you're going, but do you?